Olha onde eu tô aqui. Eu tô na tenda aqui da Margot, que trabalha com vidro reciclado. Olha a frase de efeito que ela criou aqui pro trabalho dela. A janela quebrada que virou arte. Explica melhor isso daí, por favor, Margot. Bom, eu sou Margot do Ateliê Margarida. Eu trabalho com reciclagem de vidro, faço tudo. Todos os sábados, Praça da República, todos os domingos, no Pátio Trianon. E hoje a gente está aqui na Praça da Sé. É uma parceria, um convênio junto com a AESP, divulgando a Semana do Artesão para todo mundo. Então, quem quiser vir, é peças únicas, aparece aqui a semana inteira, das 8, 9 horas da manhã até umas 8 horas da noite, a gente vai estar por aqui. Então, vem prestigiar. Ai, que legal. Vou mostrar um pouquinho do seu trabalho aqui. Olha, muito bonito. Gente, vem conferir rápido aqui, direto aqui da Praça da Sé, para o Empreender e Vender, com a Margot. Obrigada, Margot. Obrigada a você e boas vendas.